Essa situação aí, pai, tem alguma coisa a falar aí? Tem não. Tem não, né? Trocou tiro aí com a polícia aí? Eu não, foi um cara lá que atirou lá. Foi, né? É. Complicada essa situação aí, né? Essa arma que foi encontrada contigo aí, essa arma? Era minha. É tua, né? Mas quem trocou tiro com a polícia? Foi ele. Foi o outro, né? Recebeu a polícia a bala? Não tem nada pra falar mais. Mas não, né? Ele era teu parceiro, era, pai? Era, né? Qual foi a parada que vocês fizeram hoje? Tá arrependido aí dessa situação? Tem quantos anos, pai? 18. 18, né? Qual os teus crimes que tu responde já em Bacabal? Só tráfico mesmo. Só tráfico, né? E essa parada de hoje? Nasceu de novo, né, pai? Tá arrependido aí? Essa parada de hoje? Hã? Tá arrependido aí dessa parada? Tá quanto tempo que tá com essa arma aí? Hã? Tá quanto tempo com essa arma aí? Bocado de dia, né? Te vinha essa arma pra quê aí? Pra ninguém não, só pra me proteger mesmo. Só pra te proteger, né? A parada que vocês fizeram hoje? Eu não sei. Nasceu de novo, né, rapaz? Tando com um indivíduo aí que trocou tiro com a polícia. Ganhou na loteria, né, pai? Dá pra comemorar 2024 agora chegar, né? Tá aqui a máquina de fazer defunto. Que por muito pouco, né, nenhum dos policiais militares do 15º Batalhão não foi alvejado com esse disparo de arma de fogo. E a nossa equipe trazendo aqui essas informações. Conversar aqui com o Capitão Marconi, que vai dar maiores informações a respeito desse confronto. Capitão, missão concluída, um elemento abatido nesse confronto, não é isso? O indivíduo foi neutralizado pelas forças de segurança do 15º Batalhão, sendo que o indivíduo confrontou, foi dado uma voz de prisão para ele. Ele continuou efetuando disparo e, devido ali naquele local ter diversas residências, foi utilizado uma excludente de ilicitude. A neutralização do indivíduo, foi feito o pronto-socorro do mesmo, porém o indivíduo veio a óbito. Aí o próprio outro indivíduo que teve o CPF ativo, né, nesse confronto, ele confirma que o outro já atirou na guarnição policial, né? Sem dúvida, indivíduos de altíssima periculosidade que encontraram agora um caminho da justiça e o outro da vala. Essa ocorrência se deu aonde, capitão? Aqui mesmo na cidade de Bacabal. Vamos passar mais detalhes aí via BO. Tá ok, nesse momento já está sendo confeccionado o boletim de ocorrência, a guarnição aqui dos taticanos, sargento Ariceira, já confeccionado, aqui o BO. E nesse exato momento, olha só aqui, as duas máquinas de fazer defunto. Aqui tá as munições deflagradas, tá aqui as duas munições sendo apresentada na delegacia, um CPF cancelado e um CPF ativo para contar a história do outro parceiro que desceu o chão de costa. Foram atirar contra a guarnição da Polícia Militar e aí não tiveram sorte, né? Tiveram azar. CPF cancelado com sucesso nesse confronto que vocês estão aqui acompanhando nesse exato momento no seu Instagram e também no seu canal, repórter Romário Alves. Ariceira, boletim de ocorrência já sendo confeccionado, não é isso? Sim. Houve um confronto, né? Entre dois meliantes, dois bandidos que tentaram assaltar o policial militar do Pará, ali próximo à Coab, na Avenida 2. Ele conseguiu acompanhá-los. Houve uma troca de tiros, um dos indivíduos caiu, adentrou ao mato e o outro conseguiu ter acesso aqui da rua Frederico Leder, chegando a deslocar até a sua casa, próximo à sua casa, na Vila Graciete. A polícia recebeu informes, né? Fizemos deslocamento até a Vila Graciete e outra equipe da FT fez esse deslocamento até lá. A equipe do COSAF ficou saturando a área ali do Jardim Valéria, né? Santa Marina, aquela área toda. E a gente conseguiu fazer a abordagem. A equipe da Força Tática conseguiu fazer a abordagem do Paeta lá próximo à residência dele. E ele estava lá com uma arma de fogo na cintura. Perguntamos sobre a questão dessa arma e ele já foi logo falando que ele estava nesse assalto lá no, na Coab. E
fizemos deslocamento até o local onde ele deixou o comparsa dele e nos informou que o comparsa tinha adentrado o mato. A equipe saturou a área em confronto e a equipe da polícia veio a neutralizar o indivíduo. Ah, foi um assalto, não é isso? Sim, foi um assalto contra um policial do Pará. Do Pará, né? Isso. E já tem a identificação do outro, que foi a óbito? Rapaz, ele é conhecido como Facadinho. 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 O próprio Paeta falou o nome dele pra gente. Tá aqui, o Facadinho, né, pegou uns bombonzinhos de prata após atirar na polícia militar. Inclusive, um policial do Pará estava aqui na cidade de Bacabal. E aí eles foram praticar esse assalto e a casa caiu, né? E a nossa equipe de reportagem trazendo essas informações. Quem tiver a foto do Facadinha, mande de boa pro Romarinho pra gente fazer a postagem aqui no nosso Instagram, né? Inclusive, tô me tentando lembrar aqui o tempo que eu entrevistei aqui o Facadinha. E nesse momento, o boletim de ocorrência já está sendo confeccionado aqui na 16ª Delegacia de Polícia Civil de Bacabal. Toda a equipe dando apoio nesse BO, né, da Polícia Militar. Aqui a equipe também dos Cosarianos, onde vocês estão aqui acompanhando pelas lentes do seu canal e também do seu Instagram, Romário Alves Bacabal. CPF cancelado com sucesso já no início da madrugada desta quinta-feira aqui na cidade de Bacabal. Somente o Paeta conseguiu ter o CPF ativo nesse confronto com a Polícia Militar em nossa cidade.